Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vou apresentar para vocês todos os nossos modelos de imã. Então aqui a gente tem o 5x5 que você pode usar de diversas maneiras, como um brinde para aniversário, alguma frase legal, tá? Aqui temos a Polaroid. Nessa Polaroid aqui a gente fez essa escrita a caneta. E nessa do lado é a mesma Polaroid, só que sem a escrita. Nessa de baixo é a Polaroid imã com legenda. Nosso modelo 10x15 de imã. E aqui nós temos a 8x10 com a borda branca. Você pode usar várias imagens. Pegar uma imagem pronta, com frases legais, ou uma foto legal mesmo que você goste de relembrar sempre.